Fala, galera testada. Galera testada e aprovada. Hoje é sábado. Hoje é sábado, então tem que ir na casa de Francisco. Tô gravando esse vídeo no sábado. Tem que ir na casa de Francisco pra cumprir a rotina minha, até a rotina dele, que é mais importante ainda. Bora? Bora. Camuta. Você vai aonde? Do lado esquerdo, do lado do seu coração. Rainha dos Pios vai comigo, vai até na casa da mãe dela. Você vai levar o que, Mori? Jaca dura. Levar a jaca dura e um caju e verde. Um caju que eu achei hoje. Um caju. Olha, os sonhos estão comendo lá a jaca no chão. Cara. Acompanha nó que daqui a pouco vai ser só o ouro. Vai chover. Vixe. Bora. Antigamente nós saímos por a frente, agora nós temos que sair por aqui, galera. Tá tapado aqui atrás. Simplesmente o terreno não é nosso. Fazer o quê, né? Por esse lado aqui a estrada é muito ruim, galera. Tem nem como descer de carro. O cara lambida tá ali que nem Luiz Gonzaga, casanfona no peito. Vixe, pare. Eita, já guardou. Guardou, é me ver, ele já guarda já. É me ver, ele guarda a sanfona na hora. E Siriri já tá esperando no latido já. Vixe. É meu, eu comprei. Deus abençoe, meu filho. É bom? Não. Quer que você me... Não é bom, não. É meu? Nem um trator, né? Que nem um trator. Nem fomos pra casa de lado dessa agora. Vixe. Vamos amanhã. Vamos amanhã. Tem que marcar, meu filho. Amanhã, né? Não. A loja é aberta. Pô, calcinha, né? Não é minha. Eu tenho dinheiro. Você tem dinheiro? Sim. Cobra as caçolas que tu tá vestindo, cara. Aquilo ali é. Vem pra cá. Aquilo ali é grande. Põe de caçola. Aquilo ali é grande, é? Vai, Siriri. Aquilo ali é grande. Vem cá, mano. Agora sim. Tomei um banho, esperando por tu. Você tomou um banho? Tomei. Quem que tá na rua, gente feia, é? Tem gente feia na rua. Olha, minha compra tá com uma motinha pra eu. Uma motinha? Sim. Tem ou não tem? É teu, não é teu, é? É meu. Olha, não é de alopo, não. É não? Não, porque isso é caro, não. É caro. Olha, eu tenho uma coisa a tu. Pergunte. Um trator é barato, um trator grande, um trator... Cobra essas caçolas, cara, Lambida. Um trator novo é barato, um trator bom. Um trator bom? Sim. Ela quer comprar um para a sua pé? Trator é caro. Ela quer comprar um para ela? Compra no carro. Olha, foi quanto esse bicho, hein? 2 milhões. Olha, agora melhorou a safona. Melhorou? Olha,
Mas qual é aquela safona nova que a Lancravia comprou, hein? 2 milhões. Ela não em São Paulo é quanto uma safona boa? 1 milhão mais meio milhão. Ela perguntou o preço da bicha? É, 1 milhão mais meio milhão. É caro. Olha lá, agora é bom esse bicho, né? É bom. Chapeia ela. Cara, lambida. Me diga uma coisa. Sim, vou dizer. Sério. Sim, hoje tem missa, né? Hoje tem missa. Pode dizer, hoje eu diga. É, cara, lambida. Sim. Quantos anos você tem? Eu já tenho 20 anos. Né? 20 anos? Olha, tá um podo. Olha, posso guardar a sua fona? Dá, cadê? Se ela tá boa, tá boa, é? Tá boa. Deixa eu ver. Ó, depois que tu afinar, se ela tá boa. Depois que eu afinei? Sim. Foi eu que ajeitei, não foi? Foi. Olha lá, é teu de aliopa. É meu? Quer vender? Quer dar quanto nele? Eu compro, não deixa pra eu, tu compra. E tu sabe andar? Tu compra. Não, sabe muito aí, vamos ver, chegue. Vamos ver se você sabe. Chegue. Venha. Não, ela tá com você. Chegue. Desembesta não, tá parado, vai. Tem um trator, né, Lando? Que nem um trator. Ela se embestar com ele, né? Desembesta não, vai, pode andar. Tá muito? Alô? Vai, pra nós ver, vai. Que é na loja ouvir? É martírio. É de sangue? É martírio. Tá pra comprar? Compra. É de sangue, né? É martírio. Porque é de sangue que foi hoje. Quieta, Siriri. Você tá doido, menino. Ih, hein? Ela não tá não, tá se ajeitando pra ir pro casamento. E é. Alô, anda aí, chegue. Ande. Ande. Dá ou não dá? Tu compra mais eu agora? Vai, Samuta. Alô, compra mais eu. Olha o medo dele, Samuta. Olha o medo. Vai. Não, não cai não, pode ir. Trator, né, é que nem um trator. Um trator é quanto? 1 milhão. Um trator é quanto? 2 milhões. Olha lá, tem que bater pra bater aqui. Olha a demora pra ele se amutar. Segura aí. Encruza a perna. Alô, segura aí, Alô. Tu só vai se eu segurar. Segura aí, segura aí. É o jeito, hein? Chega, Samuta, pode dar jeito. Tá seguro, vai. Vai. Pronto, tá seguro. Olha, pode ir, ó. Tem marquinhos vende aí, outro marquinhos vende. Vai, vai, passa a pele. Marquinhos vende, vai ficar só. Olha, olha. Olha a marquinhos vende. Olha a marquinhos vende. Marquinhos de vende. Marquinhos de vende. Marquinhos de vende. Vai, Siri. Sai, cachorro. Marquinhos vende. É? Marquinhos de vende. Vende. Sai, Siri. Olha, vai agora. Amassa o cachorro, mano. Sai, Siri. Sai daí, caminha. Olha, eu me desço. Eu me desço. Quer descer? Quer falar, o tatu é quanto, hein? 2 milhões. Agora é bom, esse bicho. É bom? Olha o jeito que o cara da vida tá. É pra segurar, é? Segura. Acelerar aí, como é? A sanfona? 1 milhão. Quer descer? Sai, Siriri. Eita, bicho sem vergonha. Sai, Siriri. Sai, Siriri. Chega, me dá a mão que eu seguro tu. Olha o trabalho, bicho. Alan, segura ele aí. Eu seguro, chega. Alan, como é um bicho desse, hein? Um bicho desse? Eita, trabalho da... Eita, não vai conseguir, não. Não vai conseguir se descer, olha. Eu tenho que descer. E agora, Francisco? E agora? Vixe, Maria, não conseguiu não se descer. Segura aí como descer. Vai, segura aqui, ó. Tá seguro. Quer beber água? Fila ali é grande, hein? Ficou boa, Alan, sua funda. Ficou boa. Caminha! Fica só na. Ô, eu vou ver o dinheiro. Quer ver? Pode demorar um pouquinho aqui. Vai lá e ver o dinheiro? Pode demorar um pouquinho. Vai beber água? Beba água. Alan! Agora bebe água. Tem gente na serrinha. Tem gente na serrinha, gente feia. Eu vou ir com outro. Quer ir com esse ou com outro? Tem muita gente, não. Tem muita gente lá. Tem pouca. Mas tem 9 na outra, é? Tem não. Tem não. É martírio, cara, lambido. Que alegria da fera. Sacata, Siriri, deixa de onda, mano. Oh, deixa de ser alegre. Hein? Fica aí. Fica aí. Vixe, Maria. Eita. Eita, esse cachorro tá bufando, Francisco. Esse cachorro tá bufando, viu? Vixe, Maria. Siriri tá as podre, né? Ou não, vixe, bicho. Hein? Siriri deu a burra. Hein? Vim ver tu, hein? A ruim é grande, né? A ruim é grande, hein? Ah, a minha casa ficou boa. Tua casa ficou boa? A lanchavinha tá aí. Tá não. Tá não? Tá lá em Tabira. Olha aí, e a safunda, toca ou guarda? Quer tocar ou guardar? Você pegar, nós toca. Quando você chegar, nós toca. É. Tu ia pra filar tempo. Pega dinheiro, vá. Pega dinheiro pra nós ir. E a câmera? Não, sem máscara, né? Não, vamos de máscara. Mas não sem máscara. De máscara. Essa safunda toca. Quer tocar? Chegar, nós toca, né? Chegar, nós toca. Dá pra comprar minhas calcinhas hoje? Dá ou não dá? Dá pra comprar assim lá, né? É.
Aí por que tu quer essa moto, Hã? Hein? A moto. Não, nós vamos desse bicho, tem coragem? Tem que quer essa moto, né, mano? Hein? A moto, hein? Olha, que nós vamos, ó. Eu guardo a mãe. Guarda, vai. Que não... Tá, Siriri, pode deixar vocês passar. Vai minha, Siriri, vai minha. Dando os gatos de Siriri. É ou não é? Mãe mais pai? Estão mortos, Francisco. É o quê? Tu tirar o cemitério? Tu quer espiar o cemitério? Espia. Quem mais gosta tá aqui, cara. Não tem máscara, né? Hã? Se tivesse passado e pegou a caça? Pegou. E já saiu. Oi. Já que pegou a caça? Hã? É teu mesmo, né? É meu. Quer vender? Quer dar quanto nele? 1 milhão, tá feito. Cadê o dinheiro? Nem um trator, né? Que nem um trator. E Araterra? Tem aqui as tem o canto do reboca aqui, Araterra? Tem aqui as cação, né? Quer tirar? Olha a Araterra ele. Arama o canto do reboca aí, não tem? E como é que é a Araterra aqui, hein? Só é botar a grade aí no reboque. Eita, a minha casa ficou boa, né? Vixe, Maria. Sua casa ficou... Eita, mundo não bonito. Não sem máscara, né? Tu gosta de viver, carambida? Não sem máscara, gosta. Né? Não sem máscara. Vamos sem máscara? Vamos. Olha aqui, ó. Não sem máscara, né? Sem máscara, a máscara aqui. A sua e a minha, Truve. Logo eu sou bestinha. Eu vou pegar o dinheiro aqui. Hã? Pega o dinheiro aí que eu espero, vai. Tu vinha mais buscar, né? Vinha te buscar, é o jeito. Se não vier buscar, Francisco. Se não vier na quinta e no sábado, de mantela tudo, de certeza. Que Francisco é muito acostumado. Vou levar quanto, hein? Leve 1 milhão logo, viu? É Martide que vai vender. É Martide, viu? Não é Alexandre, não. É Martide, viu? Galera, um abraço, fiquem com Deus e acompanhem nós indo pra loja. Vou fazer resenha daqui tudo, a pouco. Eu levei tudo. Hã? Eu levei tudo. Todo? Leve o dinheiro, é seu. Mandar pra essa você. Aqui fica? Fica. Pode deixar. Essa aqui dá pra comprar o quê? Dá pra comprar queijo, calcinha e tudo. Dá pra tudo, né? Aquilo ali, né? Aquilo ali é grande, viu? Você tá doido, menino? Um abraço, galera.